Boa noite, meus amigos. A paz de Jesus, o Mestre Supremo, esteja em nossos corações. Contam que um homem justo, chefe de família exemplar, homem de bem caridoso e iluminado, ao morrer foi ter na porta do céu, onde encontrou o anjo do protocolo com um computador no colo. O anjo perguntou se o nome digitou e esperou. Surpreso, observou que o computador travou, o vitimado por um vírus. O anjo chamou o arcanjo que veio dar uma olhada. Desligue logo o sistema e assim resolve a parada. O anjo fez essa ação. Mas ao religar o computador, verificou que o nome do homem não estava na programação. O anjo mandou imprimir a relação dos fiéis e o nome do homem não constava dos papéis. Infelizmente, disse o anjo, sem o nome na relação, não posso dar permissão para ninguém entrar no céu. E o que devo fazer? perguntou o homem. O anjo coçou a cabeça. Vou lhe contar. Vou lhe contar. Mas eu me consterno, tenho o dever de informar que seu lugar era é embaixo, no inferno. Surpreso, o anjo viu o homem dizer: Está bem, está bem, como eu chego lá? É só ir descendo, disse o anjo: Fica lá embaixo, é uma caverna escura, nem há segurança na porta, mas devo lhe dizer que lá a esperança está morta. Porque a vida ali é dura. O homem agradeceu, despediu-se, foi descendo. Desceu, desceu, entrou no inferno. E por ali foi vivendo. Passadas duas semanas, chegam ao céu caravanas com o séquito de Satanás. Param na porta do céu a gritar, exigindo a presença do Santo Arcanjo da Paz. Assim não dá, diz o diabo, assim não dá, isso é ato de terrorismo. Quem mandou? Quem mandou aquele agente sagaz que desde a sua chegada está mudando no inferno a parada, levando ao inferno a paz? Estimulou o espírito de equipe? Favoreceu a união? Modificou tudo no inferno? Desfigurou meu patrão? Ou vão tirá-lo dali ou eu faço o um inferno aqui? Tenha calma, falou o arcanjo, tenha calma. Já formatei a, o HD e sei quem é aquela alma. Houve um engano. Aquele homem é puro e muito justo, já o mandei buscar. E o homem veio, mas veio a custo, pois no inferno queria ficar. Lá ele via o seu grande desafio de, em o céu, o transformar. Já que o sentimento seu sintonizava com Deus em todo e qualquer lugar. O reino de Deus reside no imo do ser humano. São palavras de Jesus definindo o nosso plano. Quem faz de si esperança já é pleno de bonança, há amor nos atos seus. Vibra em outra dimensão, é feliz e tem razão, pois já é filho de Deus. Bem, meus amigos, este poema, muito singelo e muito interessante, é de Merlânio Maia, um poeta nordestino muito conhecido por suas poesias vibrantes, bem humoradas, plenas de ensinamentos. Aqui ele fala de um tema muito grato ao nosso coração: a possibilidade de uma revolução no inferno transformar o inferno num local aprazível bom para se morar. Bem, vamos considerar que a Terra, sob certos aspectos, ela é realmente infernal. Inferno em regiões de conflitos bélicos, na Ásia, na África, no Oriente Médio, onde a loucura tomou o lugar da razão, e líderes desatinados levam o sofrimento e a morte para populações indefesas. Inferno, com o avanço dos vícios, particularmente das drogas, que destroem a sanidade das pessoas, transformando-as em mortos-vivos. Inferno no mundo, onde as riquezas estão concentradas nas mãos de uns poucos poderosos, enquanto que considerável parcela da população vive abaixo da linha da pobreza. Inferno na atualidade brasileira, onde escasseiam recursos para a educação, a saúde, transporte, habitação e sobra dinheiro nos cofres de políticos e empresários que simplesmente institucionalizaram a corrupção. Inferno para milhões de pessoas desempregadas, deprimidas, doentes, desajustadas, desejosas de morrer. Inferno, no mundo onde as palavras caridade, bondade, fraternidade, solidariedade, verdade, honestidade são enunciadas como virtudes raras e não como elementares deveres de convivência social. Bem, se aqui vivemos, é porque aqui merecemos viver. Se merecêssemos coisa melhor, iríamos morar onde essas coisas não acontecem, em planos superiores, em outros planetas. Mas podemos e devemos melhorar as condições de vida de nosso planeta. Como diz Merlânio Maia, podemos transformar o inferno no local aprazível. Podemos mudar a Terra. Para tanto, somos convocados a participar de uma grande, de uma maravilhosa revolução que começou há dois mil anos, quando Jesus chegou ao planeta trazendo as sementes para a realização, a construção do Reino de Deus. Essa revolução estará consumada. Quando a Terra deixar a condição de mundo de expiação e provas, onde o egoísmo predominante nos corações é o elemento gerador de todos os males, para a condição de mundo de regeneração, onde consciências despertas em relação aos objetivos da vida elegerão o serviço no campo do bem por supremo recurso de reabilitação e bem-estar. Quanto tempo vai demorar para consumar-se essa revolução? Não sabemos. Alguns decênios, alguns séculos. Depende de nós. Depende, como diz Merlânio Maia, de fazermos de nós esperança. Esperança de deixarmos a terra melhor quando daqui sairmos. Esperança de sairmos da terra melhores do que quando aqui chegamos. Mas para que possamos participar dessa grande revolução, é preciso revolucionar primeiro a nós mesmos, dentro de nós mesmos. O reino de Deus, diz Jesus, está dentro de vós. O inferno também. Depende de como vivemos, do que falamos, de como agimos. Há pessoas que têm tudo para viver infelizes, tranquilas, equilibradas, mas não o são. São profundamente infelizes, desajustadas, desanimadas, desejosas de morrer. E isso acontece até mesmo onde as soluções, onde os problemas materiais estão solucionados e as pessoas têm tudo para viverem tranquilas e felizes. Isso acontece na Europa a pedido de nossos confrades espíritas europeus, meu livro Suicídio, tudo o que você precisa saber, foi traduzido para o inglês, o francês, o italiano, o espanhol, o finlandês, polonês e russo, está sendo traduzido para o sueco. Porque os índices de suicídio, justamente nesses países, onde as já há solução para os problemas materiais, onde as pessoas poderiam viver bem, não vivem bem e pensam até se, em se matar, porque não fazem uso das sementes do reino, não aprenderam ainda a cultivar o reino. E as pessoas precisam saber que o suicídio não é a solução para os problemas humanos. Isso está bem claro na doutrina espírita. Dizem os espíritos de suicidas que o pior sofrimento da terra não se compara ao seu sofrimento. Chico Xavier dizia que o suicida levará duzentos anos para se recompor, para consertar os estragos que faz na sua biografia espiritual, os estragos que faz no seu corpo espiritual. Com o Espiritismo vamos aprendendo, e é isso que querem ensinar aos europeus, os nossos confrades, vamos aprendendo que é melhor enfrentar os problemas da Terra. Confiantes em Deus, procurando fazer o melhor, cultivando as sementes do reino, considerando algo fundamental. A felicidade não é uma estação na viagem da vida. A gente que está esperando uma série de coisas acontecerem para ser feliz. E não vai ser feliz nunca, porque as coisas vão acontecendo num planeta de provas e expiações, coisas nem sempre agradáveis, que fazem parte do processo de nossa renovação. A nossa felicidade não está subordinada à satisfação de nossos desejos diante da vida. E sim ao desejo de compreendermos o que a vida espera de nós. Compreendemos o que estamos fazendo aqui. Não estamos em viagem de férias. Não estamos em recreação nós estamos aqui para evoluir. E nós só evoluímos construindo um futuro melhor com o cultivo das sementes do reino que Jesus veio trazer à terra. Fora disso, não há felicidade possível. Um rei. Rico e poderoso, não obstante, era um homem feliz, deprimido, depressivo, triste, amargurado, pensando até em se matar. Imagine um rei que tinha tudo a seu dispor: todas as riquezas, todo o conforto, todos os prazeres do mundo, e ele queria morrer. Foram mobilizados os melhores recursos em seu benefício: médicos, psicólogos, astrólogos. Cartomantes, videntes, ninguém conseguia dar um jeito na infelicidade do rei. Então, um sábio desses sábios mais sábios, muito sábio, depois de consultar velhos alfarrábios, de fazer pesquisas enormes, chegou à conclusão de que tinha a solução para o problema da felicidade do rei. O rei seria feliz no dia em que vestisse a camisa de um homem legitimamente feliz. Então os emissários do rei partiram, percorrendo o reino, procurando em todos os recantos o raro exemplar do homem verdadeiramente feliz, que pudesse emprestar a sua camisa ao rei para que o rei ficasse feliz também. Não foi fácil. É difícil encontrar o homem perfeitamente feliz. Mas depois de muito pesquisarem e de muito viajarem entre cidades e vales, rios e montanhas, por todo lugar, finalmente, bem longe, encontraram o raro exemplar do homem verdadeiramente feliz. Agora sim, o rei poderia ficar feliz também, vestindo a camisa do homem feliz mas o homem verdadeiramente feliz não pode ajudar o rei. Porque ele era muito pobre. Muito pobre mesmo, tão pobre que ele não tinha camisa para emprestar ao rei. No Sermão da Montanha, quando trata das bem-aventuranças, Jesus nos dá uma orientação para Conquistamos o Reino de Deus para fazermos germinar as sementes do Reino, para encontrarmos a felicidade. É quando ele diz: bem-aventurados os humildes, porque deles é o reino dos céus. Está aí a chave para ganharmos o Reino dos céus, para fazermos germinar as sementes do Reino. Humildade, bem-aventurados os humildes, dele é o reino dos céus. Na Idade Média, confundia-se humildade com pobreza. Bem-aventurados os pobres, dele será o reino dos céus. Negativo. A humildade não tem nada a ver com o dinheiro. O dinheiro é neutro. Com ele, podemos comprar o agasalho, o alimento para a criança ou a arma para o bandido. Ele é neutro. Encontramos ricos, humildes, pobres, orgulhosos e vice-versa. Sendo uma realização interior e não uma conquista exterior, a humildade é uma questão de encararmos a vida, de compreendermos o que estamos fazendo aqui. E, sobretudo, reconhecermos a presença de Deus no universo o Criador Supremo. O nosso pai revelado por Jesus, ao qual devemos respeito na obra da criação. O então, seu se conceito que Deus é o criador, que ele é o nosso pai, eu tenho que aprender a respeitá-lo. A humildade começa quando nós aprendemos a respeitar o nosso pai, a respeitar o criador na obra da criação, na pessoa do semelhante, da árvore, do fruto, do animal, do pássaro, do peixe, da paisagem que nos rodeia. Este respeito pela natureza está na base dos movimentos ecológicos da atualidade, que pregam a nossa harmonização com a natureza para que possamos viver bem. E essa harmonização com a natureza significa respeitar a obra da criação, que é de Deus, não é nossa. Aí começa a humildade, quando nós aprendemos a respeitar os seres animados e inanimados da criação. Obra de Deus, nosso Pai. É interessante notar, meus amigos, que os grandes missionários da espiritualidade, aqueles que vêm lá das alturas que nem precisariam reencarnar mais, que vêm para nos ajudar, uma das características principais que notamos neles, é o respeito pela obra da criação, o respeito pelos seres da natureza. Albert Schweitzer, grande missionário alemão, espírito notável, realizou um maravilhoso trabalho em favor dos ansenianos na África. Schweitzer desenvolveu, ele ganhou o prêmio Nobel da Paz para ver o, o valor de Schweitzer. Né? Prêmio Nobel do seu empenho em favor dos ansenianos da África. Pois bem, Schweitzer, ele desenvolveu a filosofia da reverência pela vida como o caminho para o amor. Observemos bem a ideia de Schweitzer, que foi um grande pensador. A reverência pela vida como o caminho para o amor. Ele dizia que quando o homem aprender a reverenciar Todos os seres da criação, ninguém precisará ensiná-lo a amar os semelhantes. Olhem que beleza a filosofia de Schwartz é. Quando o homem aprender a reverenciar todos os seres da, da criação, ninguém precisará ensiná-lo a amar os semelhantes. Chico Xavier. Foi outro espírito iluminado, que também veio das alturas, para a grandiosa missão entre os homens. E como todos os seres iluminados que vieram das alturas, Chico tinha um profundo respeito pela obra da criação, pelos seres animados e inanimados. Um respeito muito grande. Há fatos pitorescos na vida de Chico. E revelam esse respeito que ele tinha pela obra de Deus. Há um episódio pitoresco, muito interessante, envolvendo uma ocasião em que Chico percebeu que a casa onde ele morava estava invadida por um formigueiro que se instalou no fundo do quintal. E, na ocasião, um confrade que morava na casa também ele resolveu exterminar as formigas. comprou inseticida e se preparava para, no dia seguinte, fazer o seu trabalho. Na véspera, Chico, à noitezinha, vai até o fundo do quintal e, à maneira de outro Francisco, o de Assis, que conversava com os seres da natureza, ele também conversou com as formigas. Minhas queridas formigas, Falou o Chico, o fulano está pretendendo cometer um formigocídio. Quer eliminá-las todas e eu me constranjo. Peço-lhes, em nome de Jesus, mudem de residência. Não gostaria de vê-las exterminadas. E no dia seguinte, quando o formigocida chegou para exterminar as formigas, não encontrou uma só formiga. Elas haviam mudado de residência atendendo ao apelo de Chico. Há outro episódio interessante, bem conhecido também, envolvendo a questão da natureza. Chico era sempre convidado para participar de pescarias. E ele sempre recusava. Mas um dia os confrades insistiram tanto que ele foi. Passou a tarde toda à beira do rio, não pescou um único peixe. Enquanto que os companheiros pescaram um monte de peixes E daí, a tardezinha, perguntaram para o Chico, oh, Chico, o que, que houve? Algum fenômeno mediúnico? Pescamos tantos peixes, você não pescou nada? O que aconteceu? E Chico explicou, não, é, não houve nada de mediúnico, não, é que eu não coloquei a minhoca no anzol. Ele recusava-se a matar uma minhoca, recusava-se a matar um peixe. Alguém vai dizer, mas se nós levarmos as últimas consequências esse respeito pela natureza, vamos ser exterminados. A raça humana será exterminada por insetos nocivos como a Aedes aegypti? Por animais peçonhentos, cobras, lagartos, por animais ferozes? Poderão acabar com o gênero humano. Mas aqui, meus amigos, eu lembro uma expressão muito feliz de outro grande mensageiro que veio da espiritualidade maior para uma grandiosa missão na Terra. Foi Mahatma Gandhi. Gandhi dizia o seguinte: se um homem atingir a plenitude do amor, ele será capaz de neutralizar o ódio de milhões. E é interessante que foi assim que ele conduziu o povo hindu para se liberar da Inglaterra, cultivando o amor. A história é muito bonita. Da mesma forma, quando a humanidade atingir a plenitude do amor, quando formos capazes de um pleno respeito, uma reverência pela vida, como diz Schwarz, quando formos capazes de respeitar integralmente a vida, nós teremos pleno controle sobre a natureza, sobre os seres animados e inanimados, e viveremos todos aqui em paz, construído o paraíso terrestre, realizado o reino de Deus na terra. Depende sempre da humanidade. Mas alguém iria perguntar por que, porque a humildade é necessária para o cultivo das sementes do reino? Por que a humildade é que essa realização sublime, esse, esse cultivo das sementes do reino pede liberdade e somente o homem humilde é livre verdadeiramente livre. Todos nós temos aspirações relacionadas com a nossa vida, coisa natural no ser humano. Queremos ter uma formação profissional, ter uma profissão, ter um bom emprego, um bom negócio, queremos ter uma família, cônjuge, filhos, queremos ter uma boa casa para morar, confortável, um bom automóvel. São coisas que motivam as nossas ações. Tranquilo, não há problema nenhum. Mas o problema surge, e com muita frequência, quando as pessoas se apegam, se envolvem demasiadamente à procura de realização material. Daí o cidadão perde a liberdade, daí sem liberdade ele não pode cultivar as sementes do reino. Ele perde a humildade. Um cidadão resolve montar um negócio. E ele estuda bem, se prepara, monta com todo cuidado aquele negócio. Trabalha bem, o um negócio vai bem, dá dinheiro, ele prospera, resolve montar um segundo negócio, monta um segundo negócio, muito bem feito, prospera, ganha dinheiro e um terceiro negócio. Depois um quarto e um quinto e um sexto e uma dezena de negócios e muitos negócios. E ele fica rico, milionário, mas perde a liberdade. Ele se torna escravo da sua fortuna. Porque agora tudo nele gira em torno dos negócios, a possibilidade de ganhar mais dinheiro, ou de preservar o dinheiro, o patrimônio que tem, daí não dá, ele perde a liberdade. Ele não é dono do dinheiro, o dinheiro o escraviza. E daí ele não pode cultivar as sementes do reino. O homem humilde, ele também tem essas aspirações, como eu falei, mas ele vai até certos limites, ele sabe que não está na Terra para ganhar dinheiro está aqui para evoluir. Para se harmonizar com a natureza, para se harmonizar com Deus, ele não vai perder tempo querendo ganhar dinheiro simplesmente. Porque as pessoas perdem muito tempo para ficarem ricas e não dá certo. Se não cultivar as sementes do reino, a riqueza não vale de nada. Está cheio de rico aí, infeliz. Como era aquele rei todo-poderoso que era infeliz. Porque ele não cultivava as sementes do reino. Um turista estava a Mar passando férias no hotel, e ele observava todo dia pela manhã, havia um pescador, e pescava dois peixes a Beiramar e ia embora. No dia seguinte, ele vinha, pescava mais dois peixes e ia embora. E um dia o turista não se conteve, se aproximou lá do pescador conversou com ele, se apresentou, bateram um papo e lá, pelas tantas, ele perguntou: "Escodi, eu vejo que o senhor vem todas as manhãs e pesca dois peixes". "É isso mesmo". "Por que não pesca um pouco mais?". "Para quê?". "Ué, pescando um pouco mais vai sobrar dinheiro, poderá comprar apetrechos de pesca". "Para quê? Pescará mais peixes". "Para quê?". Venderá mais peixes, ganhará mais dinheiro, poderá comprar um barco de pesca. Para quê? Para pescar mais peixes, meu amigo. Pescará mais, contratará funcionários, ampliará o um negócio. Para quê? Para multiplicar o dinheiro, ficar rico, desenvolver as suas possibilidades financeiras. Para quê? Ficando rico, finalmente, o senhor poderá descansar. Não terá preocupação com o futuro, poderá fazer aquilo que gosta de fazer. Daí o pescador virou para ele e falou: Ah, meu amigo, então não é preciso nada disso, porque o que eu gosto mesmo é de pescar dois peixes por dia. É isso mesmo. Um homem assim tem condição para cultivar as sementes do reino. Lembro o poeta. João de Deus. Ó oh, Senhor, não te peço miséria aborrecida, nem tamanha riqueza que me tente. Dá-me o necessário à vida, serei contente. Beleza. Ó oh, Senhor, não te peço miséria aborrecida, nem tamanha riqueza que me tente. Dá-me o necessário à vida, Serei contente. Perguntaram ao Dalai Lama o que é que mais o impressionava na humanidade. Ele falou: o homem, porque gasta a saúde para ganhar dinheiro, depois gasta o seu dinheiro para recuperar a saúde, e se preocupa tanto com o futuro que perde a perspectiva do presente e vive como se nunca fosse morrer, e morre como se nunca tivesse vivido. O jeito é não nos apegarmos. Podemos ter o nosso negócio, o nosso emprego, a nossa casa confortável, o nosso automóvel, tudo bem. Mas deixemos espaço na nossa vida para cuidar das sementes do reino. Senão nós estaremos perdendo tempo. Porque, na verdade, em última instância, nós estamos na terra para aprender a cultivar as sementes do reino. É para isso que nós estamos aqui. E não podemos deixar passar o tempo todo. E retornamos à espiritualidade sem ter aprendido a cultivar as sementes do reino. E é impressionante, meus amigos, o poder desenvolvido por aquele que cultiva as sementes do reino. Uma pessoa poderosa, na sua humildade, na sua simplicidade. Ele será capaz até mesmo de converter o diabo. Naturalmente, eu estou falando de uma figura simbólica. Sabemos que o diabo, como ser que se devota ao mal eterno, não existe. Diabos somos todos nós quando praticamos o mal, habilitando-nos a sofrimentos mil, porque é assim que Deus transforma o diabo em anjo. A propósito, vale lembrar uma história muito interessante de um homem. Que desde a adolescência era perseguido por um espírito obsessor. O espírito localizara aqui na terra desde a juventude, na né, adolescência, e ele estava querendo se vingar de um mal que esse homem havia feito para ele numa vida passada, na vida passada. Uma coisa terrível. E o obsessor estava imbuído do processo, do propósito de vingança. Quem lida com reuniões mediúnicas sabe do que eu estou falando, é muito comum. Nós fazemos vibração por pessoas que estão aí com problemas e de repente se manifesta um obsessor dizendo que está se vingando dele que a pessoa está com aquele problema aquela dificuldade de sabor porque no mal no passado foi mal fez mal para esse espírito que hoje está se vingando então a vítima de hoje foi o verdugo de ontem e o verdugo de, de, de ontem é e a vítima de ontem é o verdugo de hoje. E esse homem sofreu muito. Quem está sob processo de influência espiritual de um Vingador realmente não é fácil. Sofria, tinha ideias infelizes, se sentia mal, ficava doente, e a medicina não dava jeito, o problema dele era espiritual. Ele chegava a pensar em morrer, se matar. Era a vontade do obsessor levá-lo ao suicídio para colhê-lo no mundo espiritual e submetê-lo a sofrimentos maiores ainda. E o homem sofreu muito. Já na idade adulta. Ele um dia foi a um centro espírita e conversando com um guia espiritual que se manifestava pela psicofonia de um médium, o guia falou para ele, confirmou o que ele já sentia, é meu amigo, realmente você está sendo perseguido por um espírito, ele quer se vingar de passados ofensas, andou fazendo coisas para ele e hoje ele está movido pelo propósito de vingança. Mas você poderá neutralizar a sua ação, se estiver disposto a seguir a orientação que a doutrina espírita oferece. E o homem se dispôs, não, eu faço, eu eu faça, eu faço, eu oriente o que o senhor achar necessário e eu vou cumprir, porque eu não aguento mais essa perseguição espiritual. Então o mentor espiritual falou: são três coisas que você vai ter que fazer, três providências. A primeira, cultive a fé. A fé, fé em Deus, a proteção. se entendeu o seu pai. Peça a Ele que o proteja. Repita com o apóstolo Paulo diariamente. Se Deus estiver conosco, quem estará contra nós? Repita sempre. Se Deus estiver conosco, quem estará contra nós? Se Deus estiver conosco, ninguém estará contra nós. Beleza. Cultive a fé. Segundo, em oração peça ao obsessor que o perdoe. Reconheça que você lhe fez mal no passado, mas você está arrependido. Peça ali do fundo do coração que o perdoe. Terceira providência, pratique o bem onde estiver, na sua casa, na rua, no local de trabalho. Sabe o que é praticar o bem, diz o mentor? É você fazer alguma coisa pelo próximo, a começar do próximo mais próximo, que está debaixo do mesmo teto a sua família, sabe? o cônjuge, filhos que você tem, irmãos, pais. Pratique o bem o tempo todo, seja disposto a servir, não seja omisso. Nas coisas do lar, na rua, atenda pessoas necessitadas, participe de uma obra assistencial e filantrópica, ligue-se à religião, esteja sempre nas 24 horas voltado para a prática do bem. Se você seguir essa orientação com esses três, essas três providências, eu lhe garanto que você se livra da obsessão. E o homem, claro, né, ele já não suportava mais aquela pressão, se dispôs a colocar em prática, sim. É. Crença em Deus, fé em Deus, pedir perdão para o Espírito, praticar o bem. Mas daí aconteceu uma coisa para ele inesperada. Ele piorou. A situação piorou, piorou muito. Ele se sentia pior ainda. Ficou atormentado. Voltou a conversar com o guia. E o guia falou: É assim mesmo, meu filho. O espírito obsessor que o persegue. Está vendo que você está tomando providências que vão neutralizar a sua influência. Então, ele está apertando o cerco, está apertando a pressão para você achar que não está adiantando. Poxa, eu estou seguindo a orientação daquele espírito, não está adiantando nada, aí você desiste. É isso que ele quer, que você desista. Insista, persista, siga em frente, cumpra essas três regras, eu lhe garanto que você se livra delas. E o homem perseverou, embora a pressão maior do espírito. Matriculou-se num curso de Espiritismo e Mediunidade no centro, começou a estudar. Depois de dois anos, ele foi participar de uma reunião mediúnica, o grupo virou um grupo mediúnico. Ele aprendeu a conversar com os Espíritos, foi um dialogador, estudava muito a doutrina, começou a compreender melhor os processos de influência espiritual, aprendendo a neutralizar mais a influência do Espírito Obsessor. Enfim, ele levou a coisa bem. Quatro anos depois, quatro anos depois daquele encontro, primeiro lá com o mentor espiritual, quatro anos depois, numa reunião mediúnica da qual ele participava, para sua surpresa, ele recebeu, um médium recebeu uma mensagem dirigida a ele. E o autor da mensagem era o obsessor, que dizia mais ou menos assim: Veio despedir-me. Durante décadas eu o persegui, movido por propósitos de vingança. Eu queria acabar com você, eu queria levá-lo ao suicídio. Mas eu não consigo mais, eu estou desistindo. Porque eu não consigo continuar a perseguir, a agredir alguém que no passado me fez muito mal foi muito mal. Mas hoje revela uma vocação para o bem, um desejo de servir. Um empenho de pedir perdão, isso tudo me comove, me desarma, eu não consigo mais persegui-lo. E agora, meu irmão diz o Espírito, tudo o que eu lhe peço é que você ore por mim. Porque eu sou um pobre infeliz que se deixou iludir um dia pela ideia de que só a vingança traria paz ao meu coração. Não trouxe nunca. Saiba que se eu o atormentei, eu estive sempre atormentado, dominado por ideias infelizes. Ore por mim, meu irmão, ore por mim. E a partir daquele dia, o homem nunca mais teve influência espiritual negativa da parte daquele espírito obsessor. Mais uma vez, a força extraordinária desenvolvida por aqueles que cultivam as sementes do reino se fazia sentir, afastando um espírito obsessor. E mais que isso, convertendo o espírito obsessor aos valores do bem. Aqueles que cultivam as sementes do reino, de vivência evangélica, realmente tornam-se poderosos, são capazes até mesmo, como diz Merlânio Maia, são capazes até mesmo de converter o inferno. Num local aprazível, bom de se viver. A propósito desse assunto, há uma história que eu considero extraordinária, bem ilustrativa daquilo que estamos dizendo. Essa história passa-se durante a Segunda Guerra Mundial e teve início em 1942, quando Singapura caiu em poder dos japoneses. E, na ocasião, dois mil soldados escoceses foram aprisionados e conduzidos para um campo de concentração em, nas proximidades da Birmânia. No acampamento às margens do rio Kwai, a situação era extremamente precária. Não havia suficiente número de instalações sanitárias. Nem de alojamentos, nem em medicação para os enfermos. Os homens dormiam no chão e vestiam andrajos. A única refeição diária era uma parca ração de arroz, e era isso que eles tinham para comer. Quase todos foram convocados a participar da construção de uma estrada de ferro japonesa. Labutando do amanhecer ao crepúsculo, eram obrigados a abrir caminho entre selvas e montanhas, construindo o leito da estrada com terra carregada cesto a cesto. Trabalhavam de cabeça descoberta e pés descalços, em meio ao calor sufocante. Em breves semanas, homens fortes e robustos estavam reduzidos a pele e osso. Muitos foram acometidos de chagas das selvas, doença de cunho insidioso que provoca feridas que comem a carne até os ossos. Não raro a vítima das chagas das selvas era obrigada a amputar o braço ou a perna atacados. A doença nem sempre era motivo para liberar os prisioneiros do trabalho estafante. Não raro, doentes, ardendo em febre, cambaleantes, dirigiam-se ao trecho de estrada a ser construído. Alguns caíam no solo, exaustos, e ali ficavam até a tardezinha, quando os companheiros os reconduziam ao acampamento. A doença nem sempre era motivo para liberar os prisioneiros do trabalho. Não raro, eles enfrentavam situações verdadeiramente difíceis. Os prisioneiros submetidos, ou que havia suspeita de que estivessem fingindo doença, eram amarrados às árvores e espancados barbaramente, depois ali deixados nus, expostos ao sol tropical, ao calor e aos insetos. A situação era realmente terrível. Dificilmente aqueles homens haveriam de resistir àquele fragilício. Em 1942, no Natal, meses depois de estarem presos, eles tinham na cerimônia de celebração do Natal, no acampamento, a oportunidade de ardentes orações. Mãos postas, regadas a lágrimas, Suplicavam a Deus que os libertasse. Não suportavam mais aquele sofrimento. Que anjos tão poderosos quanto aqueles que haviam, libertado, que haviam anunciado o nascimento de Jesus, viessem libertá-los. Eles não suportavam mais. Passaram-se algumas horas, alguns dias, algumas semanas, e nada aconteceu. Então, a pouca fé de que dispunham bruxoleou e morreu, cedendo lugar ao desespero. Nem Deus, diziam se disse, se existe Deus, se preocupa com a nossa sorte. Nessa altura, a desmoralização era de apavorar. O ódio aos japoneses assumiu característica de ideia fixa. Entrou em vigor a lei da selva de sobrevivência dos mais fortes e cruéis. Os homens brigavam por comida como feras. Alguns recorriam à delação, delatavam os companheiros para ganhar as boas graças dos guardas. Era um verdadeiro inferno, dificilmente aqueles homens haveriam de resistir se algo não acontecesse. Mas algo aconteceu. Começou com alguns grupos de soldados. Entre os líderes estavam os cabo Mil, cabos Miller e Moore. Miller protestante, Moore católico. Nenhum dos dois viu chegar o final da guerra. Miller morreu num navio de desenteria, num navio japonês, que o levava juntamente com outros prisioneiros para o Japão. Moore foi literalmente crucificado por um oficial japonês, que lhe devotava ódio extremado, incapaz de reconhecer o seu radioso espírito, disposto a sofrer todas as torturas. A esses homens maravilhosos, devemos uma das mais notáveis transformações já operadas num agrupamento humano. Inteiramente dedicados a socorrer os feridos, aqueles dois homens, Despertaram nos prisioneiros sob seus cuidados a ideia de que aqueles dois homens tinham alguma coisa que faltava aos demais no acampamento, algo que os animava, que os sustentava, que lhes dava coragem de continuar no inferno, algo que não poderia ser retirado de seus espíritos, ainda que os espancassem e os matassem a ponta Esse algo de fundamental que orientava e sustentava os dois cabos era o cultivo das sementes do evangelho. O cultivo das sementes do reino voltados para a solidariedade, que é a característica das sementes. A solidariedade é a flor mais bela, o fruto mais saboroso que nós encontramos no cultivo das sementes do reino. E eles estavam imbuídos do propósito de cuidar do próximo, de cuidar dos feridos, porque eles haviam conquistado a solidariedade. E eis que os prisioneiros daqueles campos do inferno, às margens do rio Quai, começaram a, a perceber que deveriam desenvolver também essa força. Deveriam ao mesmo tempo ser seus beneficiários e portadores, ou jamais poderiam sobreviver naquelas agruras. E o Cabo Miller, procurando orientar os companheiros nessa busca, dizia-lhes que era tudo uma coisa, questão muito simples. Apenas havia necessidade de colocar em prática uma orientação de um poeta, um pequeno poema muito interessante. Que dizia assim: procurei minha alma, mas não a pude encontrar. Procurei o Senhor meu Deus, e o Senhor meu Deus manteve-se afastado de mim. Procurei o próximo, e encontrei os três. E eis que, aos poucos, os prisioneiros daqueles campos do inferno, as margens do rio Quai, começaram a divina busca. Começaram com alguns grupos que se reuniam à noite para estudar o Evangelho e planejar as ações. Nessas reuniões, a primeira decisão era a necessidade de ação, ação e não simples conversa. E desenvolveram-se os mais notáveis exemplos de serviço prestado ao próximo. Formaram-se grupos de massagistas que procuravam os prisioneiros cujos membros estivessem atrofiados pela prolongada inação e os restituíam à vida. Prisioneiros dotados de alguma habilidade manual fabricavam com pedaços espaços de metal e bambu, peças, pernas e braços artificiais para os amputados. Homens que disputavam por comida como feras das selvas, agora dividiam a sua paca-ração com os mais necessitados. Todo o acampamento agitava-se de atividade, de exercício no campo do bem, de empenho de fazer alguma coisa pelo bem comum, no cultivo das sementes do reino. O centro dessas atividades era a igreja. Com bambu e capim construíram um templo. Onde se reuniam para orar, para estudar o Evangelho, para planejar o esforço da fraternidade. Em nada era mais evidente a mudança de atitude daqueles homens do que em suas próprias orações. Antes oravam por si mesmos, agora oravam pelos companheiros. E quando oravam por si mesmos, era apenas para conseguirem força e inspiração a fim de algo mais fazer em benefício de todos no acampamento. Aos poucos aprenderam aquela que talvez seja a oração mais difícil, a oração do perdão. Isso ficou demonstrado, certa feita, quando um jovem oficial orava o Pai Nosso em voz alta, no que era acompanhado por centenas de prisioneiros. Ao chegar ao trecho, perdoa as nossas dívidas, assim como perdoarmos os nossos devedores. Ele viu que estava falando sozinho. Pesado silêncio se fez sentir. Então ele repetiu: Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoarmos aos nossos devedores. E desta feita, centenas de vozes o acompanharam firmemente. Resolutamente, algumas entrecortadas de soluços. A movimentação de suas mãos pelo solo dadivoso da solidariedade, cultivando as sementes do reino, proporcionava aqueles homens e lações diferentes que realmente os confortavam. Compreendiam agora, graças ao seu trabalho, à sua inspiração, graças ao Evangelho. Que rebelar-se contra o sofrimento é mergulhar no desespero. É preciso aprender a ver no sofrimento um rito de passagem para a solidariedade. Quando sofremos, nos ajoelhamos. Quando nos ajoelhamos, nos aproximamos de Deus. Quando nos aproximamos de Deus, nos tornamos solidários. O sofrimento é o rito de passagem para a solidariedade. E eles começaram a compreender isso. E entendiam agora porque Jesus dizia que ele e seus seguidores deveriam ser um só corpo. Um só corpo. Então se todos nós estamos imbuídos do propósito de cultivar as sementes do reino, formamos um corpo cristão. Sejamos católicos, evangélicos, sejamos protestantes, sejamos seguidores de Jesus de qualquer nomenclatura... Se estivermos expostos ao cultivo das sementes do reino, formaremos o corpo cristão. E se você tem um braço ou uma perna atacados, doentes, você vai tratar do seu braço, vai tratar da sua perna. E se nós nos sentimos todos como o corpo cristão, nós cuidaremos uns dos outros. É isso que Jesus espera: que nos sintamos um corpo só e que tratemos uns dos outros, que cultivemos a fraternidade. Que possamos realmente valorizar as sementes que Jesus nos trouxe. O desenvolvimento desses raciocínios permitia àqueles prisioneiros voos mais altos no campo da vivência evangélica. Eles começaram até a compreender melhor os japoneses, começaram a perceber que o mal nos japoneses era uma doença de seus espíritos. Eles estavam doentes. E a compreensão seguiu-se à compaixão. Certa feita, um grupo de soldados dirigia-se ao trecho de estrada, perdão, um grupo de prisioneiros dirigia-se ao trecho de estrada para ser construído. Quando depararam com um caminhão japonês repleto de soldados japoneses, eram feridos da luta na Birmânia. Estavam numa situação deplorável, sujos, andrajosos, com as, as feridas cobertas de vermes. A ação daqueles homens foi tão instintiva quanto caridosa. Sem titubear, aproximaram-se dos japoneses, limparam suas feridas, dividiram com eles a paca a ração que traziam. Para eles já não eram inimigos, apenas irmãos em sofrimento. A movimentação de suas mãos pelo solo dadivoso da solidariedade, cultivando as sementes do reino, permitiu aqueles prisioneiros dos campos do inferno, às margens do rio Quai, sobreviver por três anos. Em 1945, terminava a guerra. Mas para eles, o milagre da sobrevivência não foi o maior. O grande milagre, o verdadeiro milagre, foi o fato de haverem encontrado um sentido para a vida enquanto construíam a ferrovia da morte. Uma vida com significado e objetivo, uma vida estranhamente sensata em meio ao mundo que enlouquecera. E era nisso que pensavam no culto de ação de graças pelo fim da guerra. Quando lembraram, ainda de mãos postas orando, lembraram daquele Natal, em 1942, quando oraram também, de mãos postas, regadas a lágrimas, implorando a Deus pela liberdade. Sabiam agora que Deus não os deixara sem resposta, oferecendo-lhes algo muito mais importante do que a liberdade para o corpo. Oferecia-lhes a liberdade para a alma, livrar a alma de suas imperfeições, de seu egoísmo, de seus sentimentos negativos, através do cultivo legítimo das sementes do reino. Era essa liberdade que valia, não a liberdade para o corpo. Estavam realmente ansiosos por transmitir a todos as suas descobertas. E a partir de então entre os ex-alunos daqueles campos do inferno às margens do Rio Quai, surgiram médicos, professores, advogados, engenheiros, operários, apreciadores de arte, que ao encontrarem pessoas atormentadas, infelizes, a questionar de onde vim, o que faço na terra, como dar um sentido para a minha vida, Deus existe realmente? Dão em resposta o pequeno poema do poeta anônimo do Cabo Miller dizendo: Procurei minha alma, mas não a pude encontrar. Procurei o Senhor meu Deus, e o Senhor meu Deus manteve-se afastado de mim. Procurei o próximo, e encontrei os três. Abençoado o Evangelho. Que nos oferece as sementes do Reino para construirmos a felicidade em nossos corações, para que ela se expanda ao redor de nossos passos. Abençoada a doutrina espírita que ilumina os valores do Evangelho, convencendo-nos de como é importante cultivar as sementes do Reino. E queremos render o nosso culto de homenagem a Jesus. O nosso culto de homenagem a Allan Kardec, que nos proporcionaram essas maravilhas, lembrando uma oração, que se vale de algumas expressões do Pai Nosso, da oração dominical, de Monsenhor Silvério Horta, um sacerdote muito bom, Chico Xavier católico, que morou em Belo Horizonte. E que, pela psicografia de Chico, nos oferece essa belíssima oração, com a qual encerramos os nossos comentários. Pai nosso, que estás no céu, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos, neste mundo de escarcéus, santificado Senhor, seja o teu nome sublime. Que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Venha ao nosso coração o teu reino de bondade, de paz e claridade na estrada da redenção. Cumpra-se o teu mandamento, que não vacila nem erra, no céu como em toda a terra, de luta e sofrimento. Evita-nos todo o mal, Dá-nos o pão do caminho feito na luz, no carinho do pão espiritual. Perdoa-nos, meu Senhor, os débitos tenebrosos, de passados escabrosos de iniquidade e dor. Auxilia-nos também nos sentimentos cristãos, a amar nossos irmãos que vivem longe do bem. Com a proteção de Jesus, livra a nossa alma do erro. Neste mundo de desterro distante da vossa luz, que a nossa ideal igreja seja o altar da caridade, onde se cumpra a vontade do vosso amor. Assim seja. Jesus nos abençoe.